que degusta da massa de graça. Coloca as amigas na festa, várias delas se passa pra sentir o volume da peça. Eu não era vilão, quando eu virei coringa, ela mudou a conversa. A nova tá quietinha, se precisa ela se manifesta. Rapa! Batalha da Leste, mais uma edição. Porra, edição foda. Dois finalistas que foram as primeiras vezes que chegaram, colaram, conseguiram chegar na final. Não foi a primeira vez deles na casa, mas chegaram na final pela primeira vez. Um detalhe, os dois MCs vieram no ranking ZL. Cê é louco, final mostra, THL, parabéns. Black J é o grande campeão. E aí, meu parceiro, o que você tem a dizer depois de ser campeão, depois de todo esse corre que você até falou no seu filho campeão? Cê é louco, cê cola já faz mal cota. Quem é... quem cola nas batalhas da Leste já te flagrou várias vezes, sempre viu que você era um mano de alto nível, mas sempre se perguntou porque nunca estive nas batalhas com mais nome, né, parceiro? Fala pra você como é que tá esse sentimento aí, explica um pouco da sua caminhada. Ah, mano, satisfação aí, família. Tá acompanhando aí, tá ligado? Seguinte, mano, o sentimento é algo inexplicável, tá ligado? Vários anos aí que eu tô nessa caminhada. Quem conhece o Black J sabe que é desde 2017, desde a Silva Teles, desde a Combat, desde o começo da Batalha da Arte. E eu sempre fui MC que fui focado mais no extremo leste, tá ligado? E vários MCs dos que eu enfrentei hoje, THM, Yonggi, como vários outros, eram os MCs que falavam, mano, você tem que postar pra fora, tem que montar a cara na sul, na norte, nas outras batalhas, tá ligado? Eu nunca fui um mano tão focado. Então esse ano, mano, eu prometi que eu ia colocar a Zona Leste no mapa. Só que eu tenho que começar pela própria Zona Leste, tá ligado? Expandir os horizontes e começando por aqui mesmo. A Leste é uma batalha que eu sempre quis ganhar. A Leste eu conhecia desde antes de eu ser MC, então tipo, eu nunca colei por não botar fé em mim mesmo. Tipo, ah mano, a Leste só tem monstro, vários caras, pá, vou encostar lá, vai tomar porrada com os mano. Mas a base de treinamento, a base de acreditar no seu sonho, a base de investir pesado no bagulho, dá resultado, tá ligado? E o resultado foi hoje. Black J, campeão da edição clássico, muito importante pra mim, porque eu gosto muito de boom bap, eu gosto muito de clássico, tá ligado? Eu gosto muito de coisas antigas e hoje foi, tipo, o dia próprio pra mim. Eu não fiquei nem um pouco nervoso, me senti em casa, a Leste sempre me recebendo muito bem, tá ligado? A plateia sempre com uma energia muito monstra. E é isso, família, se depender de mim, continue colando, continue nos acompanhando, que da Leste só vai sair monstra, entendeu? Da hora, irmão, papo reto. Mano, eu queria saber também de você sobre essa ascensão que tá sendo, porque foi muito rápido. Você colou no sorteio, foi sorteado, já chegou longe. Aí na próxima edição você já tava confirmado, chegou longe de novo. Você sempre foi chegando na semifinal, desde a da volta, né, desse ano. Como é que foi pra você essa ascensão assim do nada? Porque a gente soltou um vídeo seu lá no Instagram, né, no TikTok. Deu um barulho também. Como é que tá sendo pra você ser reconhecido agora? O pessoal comentar você nos vídeos. Você viu até que seus vídeos tá tendo mais visualizações do que o comum, né, irmão? Como é que tá sendo essa ascensão pra você, essa ascensão assim rápida do nada? Ah, tipo, antigamente, se fosse antigamente, eu não acreditaria que eu ia estar nessa ascensão hoje, tá ligado? Eu via minhas batalhas, vi umas rimas boas, mas falava, tipo, eu sou bom, mas não sou tudo isso, eu não sou tudo aquilo que os caras pedem, tudo aquilo que os caras precisam, tá ligado? Depois de uma cota que eu já comecei a encostar pra Zona Sul, ganhei o Santa, encostei pra Oeste, consegui uma vaga na aldeia, perdi na segunda fase, mas enfim. Hoje eu já sou MC que acredita muito mais em mim. Não é questão de ego, tá ligado? É questão de reconhecer o talento que eu tenho. Então hoje eu não tinha aquela espera premeditada de que eu ia ganhar. Mas hoje em dia, quando eu sou campeão, eu já não fico tão mais surpreso. Eu sabia que tinha chance. É aquela parada, né? Jogou tanto esse ano que era impossível os caras não convocar, né? Tá ligado? Eu joguei tanto esse ano. Sabe que seu desempenho tá monstro e que uma hora vai vir e é natural. Faz parte do processo, né, irmão? Sim, mano. O processo foi bom porque desde a volta da Leste eu já vim pesado, né, mano? Foi eu e o Ivo aí. Salve pro Ivo MC lá do Amapá, mano. Tava uma cota aqui. Me chamou no Instagram e falou, mano, vamos tentar ir de dupla? Vamos. Já conseguimos uma semifinal, já conseguimos uma vaga no ranking, já é mais duas semanas aí encostando, batalhando, e hoje, graças a Deus, veio a primeira, e se Deus quiser, a primeira de muitas, tá ligado? É isso mesmo, da hora, parabéns, irmão, satisfação. Mano, parabéns também, meu parceiro, caralho. Mano, papo reto, pra você também, como é que é? Porque eu sei que você é um MC recente, né, irmão? Querendo ou não, você começou ali na fase da pandemia, quando as batalhas em si deram uma parada, tendo aquelas batalhas na internet, você é um MC dessa era, como veio vários também. Como é que é pra você chegar hoje aí numa batalha
que é histórica, né, mano? Você com certeza já viu vários vídeos fodas aqui. Como é que é pra você chegar e ser um dos protagonistas, mano? Mano, é uma sensação, tipo, eu tô em êxtase ainda pela final, tá ligado? Mas, tipo, em 2019, 2018, eu assistia muito a Leste já, não rimava ainda. E fiz uma final com o Black J, que é o MC que não tá se destacando muito agora vindo do underground, é um bagulho muito louco. Porque eu nem esperava que eu ia conseguir esse ranking da ZL, que tá ajudando muito também. Pra quem não tá indo atrás, vai atrás do ranking ZL. Porque eu colei 3 semanas aqui pro sorteio, acabei não conseguindo ser sorteado. E essa foi a primeira que eu vi confirmada e eu acho que eu aproveitei bem a oportunidade, tá ligado? Mas eu sinto que o mais importante não era nem ganhar hoje, era aparecer, compartilhar esse momento com a Cifra Sol, que rima muito, com o Black J. Então é uma sensação de êxtase, mas tô tentando me controlar bem ainda, que daqui a pouco tem mais. E eu espero aparecer novamente na Leste, que é uma batalha muito histórica. Leste, Aldeia, Norte, pra mim é tudo muito novo ainda. Tomar Black J, Brand, que é o pessoal que eu vejo na TV, é um bagulho louco ainda, mas no geral é isso, família. Eu tô feliz pra caralho pela condição do dia de hoje. A Leste é foda demais, é a trincheira. E sábado que vem tem mais, hein? Aí, o bagulho é ao vivo, a gente faz aqui, tem uns barulhinhos que atrapalham nós aí. Mas da hora que você citou sobre o ranking ZL, irmão, porque foi uma ideia que foi pra... Por isso mesmo, a gente pegar os melhores MCs que estavam tendo com desempenho fora, tá ligado? Que tava colando em várias batalhas e tendo bom desempenho, chegando na semifinal e na final. E, dito e feito, o Black J, ele veio também já do ranking ZL, você também veio do ranking ZL. E vamos mais. E é foda, né, mano? Pra você, assim, você acha que qual batalha deveria incluir também agora no ranking ZL? Olha, agora a batalha da PR voltou no domingo passado, acho que é importante. É, Escadão e Suzano é uma boa também, porque tá sendo de terça agora, é uma batalha boa. Batalha do Corre também, São Miguel Paulista, tem várias na Zona Leste que dá pra incluir vaga. Mas as que já estão lá, que estão sendo inclusas, os MCs estão conseguindo chegar, isso que é importante. É isso. Acreditar e esse ano, a gente vai ver você aí na corrida pro Nacional, com essas paradas, como é que é os planos do MC? THM, mano, meu foco principal de 2023 é o estadual, porque ano passado, no primeiro ano tentando já foi funcional. Fiquei meio nervoso pela primeira vez, mas agora o foco desse ano é estadual. E se tiver estadual, Nacional é nosso também, que eu vou pular. É isso. Satisfação, moço. É nóis. Vejam os vídeos, curtam muito. Sigam a gente em todas as redes sociais. É nóis. Todo sábado no metrô Itaquera, a partir das 3h30. Se precisa, ela se manifesta. Alô, alô, crucrubal. Dois para o alto, pros que já morreu. Essa fagulha é pra chegar no céu. Eles veem que os fiel aqui não esqueceu. Alô, alô, crucrubal. Não sou o crime, mas ligo os final. Correu.